mais um vídeo aqui no canal. Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Tudo bom com vocês? Então, gente, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo já começou, né? Eu fazendo as coisas dentro de casa. Por quê? Porque volta para a realidade. Acabou o programa de TV, voltando tudo à realidade aqui, né, gente? Um brinco na orelha, o outro sem. O brinco acabou caindo aqui no cano. Aqui dentro d'água e já tava lá no cano já. Mas o menino vai conseguiu achar de volta. Mas é isso, gente. Tô aqui fazendo as minhas coisas. Vou lavar roupa agora. Vou lavar não, já estou lavando faz tempo, né? O menino vai me ajudar logo cedo. Hoje a gente acordou de. Eu acordei, era 5h20. Ele acordou bem mais cedo, colocou um bocado de roupa. Essas roupas que vocês viram eu estender, foi ele que colocou e ele que lavou essa parte. Eu tô lavando a outra parte. E é isso, vamos partir, né, pra realidade aqui. Daqui a pouco eu vou organizar o almoço, ajeitar as coisas e eu vou filmar como é que tá sendo o meu dia pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Vai ficar aí. Então, gente, vocês viram aí o que foi que aconteceu, né? O varal caiu. Não me estressei, não me estressei. Aproveitei e fiz um vídeo pro Instagram. Pois é, não estragou o meu dia, querida. Então, gente, eu vou cuidar. Vou editar vídeo aqui pra ver se eu consigo postar um vídeo hoje. Hoje é sábado. E o vídeo lá do programa, né? Os bastidores lá do programa Sextou, na TV União. Eu vou editar ele agora, tá bom? Já estou aqui com. Preparada, né, pra editar. Preparada não, né, mas estou sentada aqui com a cara cansada, né, porque lavei roupa ainda tem uma pia de louça ali, ó, pra lavar. Estão vendo lá atrás, uma pia de louça pra lavar. A casa todinha pra arrumar. E a gente vai sair pra fazer a feira. Eu acredito que eu vou levar vocês comigo, que mais nunca teve vídeo de compras, né, aqui. E eu vou levar vocês comigo, vou deixar meu celular carregando, né, porque a gente vai sair mais cedo hoje. É isso. Hoje o menino vai estar trabalhando, mas ele vai sair mais cedo do trabalho. Já tá no outro dia já. Eu esqueci de filmar lá em mãe, porque quando a gente chega lá em mãe, aí vocês já sabem, né? A gente começa a conversar, começa a se distrair e acaba curtindo o momento e não filmando nada. Mas olha, tem que tá mostrando o vermelho do meu cabelo um pouquinho, olha. Tá de manhã. Que hora é, minha gente? 7h40 da manhã. Aí a gente veio passear um pouquinho, veio se distrair, né? Aí é isso, quando eu chegar lá em casa, eu filmo pra vocês, tá bom? Seem like double. His stupid eyes put me on ice.
cheguei aqui, mãe, gente, tomei um banho, molhei meus cabelos, só fiz molhar, pintei, nem passei creme, pintei mais de banda assim, ó. Nem passei creme, nem nada, tá aqui, ó, nem óleo, não passei nada, porque já tava com creme. Aí eu, hoje é dia de lavar também, mas eu não vou lavar hoje não, vou lavar amanhã. Então, enfim, já tô aqui, mãe, já, vou virar pra ela dar bom dia a vocês, tá bom? Bom dia, gente. Tudo bem? Um beijo para vocês. Tudo de bom, viu? E se cuide, vocês, todo mundo, né? Vamos se cuidar, que as coisas não estão de brincadeira, né? Tem muita gente que pensa que isso aí não acontece, né? Não é verdade, mas a gente tem que fazer a nossa parte, a gente tem que se cuidar. E o nosso estado RN, né, está É. tipo assim bem grave, né, as coisas, está faltando Exatamente, UTI. tá tudo cheio, tá. Menino, então, aqui tá um caso sério. A Tá. gente anda nos cantos e não, nem escora. E já anda com álcool na bolsa. Qualquer canto que escora já passa o álcool. A gente anda com maior cuidado, né? Porque a gente sabe que aonde uma pessoa pegar lá e a gente for pegar e passar a mão no rosto, já pegou, né? Então, a gente tem que ter o máximo de cuidado. Muito cuidado mesmo. Sim, gente. Então vamos falar de coisa boa, né? As coisas boas. Porque o que eu tenho a dizer agora é que eu estou muito feliz, né? A minha filha veio ontem, né? Daiane veio ontem, dormiu aqui. Então, ontem a gente não gravei mais assim para vocês, porque a gente começou a conversar, curtir, né, esse momento e não deu. Mas hoje a gente estamos aqui, né, gravando para vocês. É, pois é, o menino vai não tá aqui, foi É, foi trabalhar. trabalhar, infelizmente. Ele dormiu e saiu logo cedo e foi trabalhar. Só veio mais tarde. É, só vem à tarde, É. mais que nada não. É Não, melhor não, trabalhar do que faltar emprego, né? é melhor estar tá trabalhando mesmo assim do que faltar. Pois é, aí ó, a gente tá ajeitando, a gente não, mãe tava ajeitando o almoço aqui, ó, já fez um É, macarrãozinho macarrãozinho aqui. aqui. Simplesinha, gente. É, gente, tudo Olha, é simples, tudo feito com muito amor, pelo simples. amor de Deus, só É, tô é com fome. pois é. Mas vou tomar um cafezinho primeiro. Aí tem o feijãozinho. Ajeitando aqui um Aqui, ó. Olha. feijãozinho. Menina, eu vou tirar até uma foto. Olha. Não, Isso isso aqui aqui é o é quê? só. Não, isso aqui é que eu comecei a fazer uma sopinha para mais tarde, Ó, tá? gente, já tá ajeitando a janta já. Aqui é É. assim. Tem uma verdurinha ali e uma carninha aqui que eu vou ajeitar Sim. agora, né? É, tem uma carninha aqui, ó, que ela É, vai deixa eu ver aqui. terminar de Eu vou terminar organizar. agora. Vou organizar agora, né? Pois é, gente, É isso aí. aí. Enquanto isso, eu vou ali tomar meu cafezinho. Chegou o Cozinheiro? Chegou. Hoje eu estou só de visita, eu quero tudo pronto. Ele chegou tarde, gente, porque ele costuma me ajudar e chegou tarde. Aí, Eu já estou de Aí, folga, hoje eu estou de é. folga. Ele vai fazer a sobremesa, vai se encarregar de fazer a sobremesa.